Pessoal, tudo certo? Sandero 2013. Tu já trocasse amortecedor na parte traseira, já trocasse kit batente, a bucha do eixo tá boa, né? E existe um barulho que tu não sabe onde é que é. Ele bate, toc, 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 bate bastante e tu não sabe onde é que é. Faz um barulho assim, mais ou menos assim, toc, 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 toc. Pessoal, a maioria das vezes, vou dar uma dica aqui, ó, é essa peça aqui, tá? Beleza? Do Socorro aí, ó. Do maravilhoso Socorro, né? Esse aqui é top. Dia de chuva, todo arrumadinho, né? Pra ir pra igreja, bonitinho. Aí fura o pneu na rua. Esse aqui é top. É a melhor invenção aí, né? Dos engenheiros aí, né? Show de bola, né? Não sei por que fizeram isso aí. Mas olha aí, pessoal. A marca aqui. Tá? Ficou uma marca marrom aqui. E se bater aqui, ó. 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 Ele fica soltinho, tá? Tá vendo aí? Fica batendo, arranhando aqui, ó. Faz uma barulheira, tá? Aqui mesma coisa. Ó. Mesma coisa aqui, ó. Tá? Aí tu acaba gastando um monte aí, troca amortecedor, troca coxinha, troca um monte de coisa errada e o barulho continua aí, ó. O ideal aqui seria colocar uma mangueira, né? Esse era o ideal, colocar uma mangueira aqui. Beleza? Ou então passar uma graxa, uma coisa aí, tá? É bem complicado esse barulho aí. Aí como tá aí a marca do barulho, ó. Tá vendo ali? Isso aqui que fica... Olha lá, ó. Aquela marca lá, a marca que fica trabalhando, ó. Beleza, ó.